Minha saudação fraterna, amiga, a todos vocês. Que Deus abençoe. Derrame muitas e muitas graças na sua vida, na sua família. E nós nos voltamos para o nosso bom e misericordioso Deus e pedimos sabedoria, paz e força para todos nós. Senhor, que eu seja paciente, compreensivo, justo, equilibrado, que eu seja tão bom e alegre, que todos quantos se achegarem a mim, o teu amor, o teu perdão, a tua presença. E vamos ao Pai, Paizinho do céu, e pedimos ao Marido, vinde Espírito Santo, e acendei em nossos corações o fogo das pragas, a pandemia, todos os males físicos, psíquicos e espirituais. Espírito Consolador, aliviai-nos de tudo quanto nos aflige. Enviai do céu, ó Espírito Santo. Fortalecei a nossa vontade, purificai o nosso coração, para que sejamos fiéis a Jesus, nosso Salvador, que acompanha cada um de nós, acompanha nossa família, de perdão, de misericórdia. E pedimos a intercessão da Mãe, a Mãe de Jesus. Jesus nos a deu como nossa Mãe, Mãe da Misericórdia, rogai por nós. E com São Francisco de Assis nós dizemos, Santa Virgem Maria, não há mulher nascida no mundo semelhante a vós, filha e serva do Altíssimo Rei, Mãe de nosso Santíssimo Senhor Jesus Cristo, esposa do Espírito Santo. Mãe da Misericórdia, rogai por nós. Com São Miguel Arcanjo e todas as virtudes do céu e todos os santos junto ao vosso filho, nossa misericórdia, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Mãe da Misericórdia, rogai por nós. São Francisco, diante da cruz, também nós com ele, dizia essa bela oração. Grande e magnífico Deus, meu Senhor Jesus Cristo, iluminai o meu espírito, dissipai as trevas da minha alma. Dai-me uma fé íntegra, uma esperança firme e uma caridade perfeita. Concedei, meu Deus, que eu vos conheça muito, para poder agir sempre segundo os vossos ensinamentos e de acordo com a vossa santíssima vontade. Meu Deus e meu tudo, dizia São Francisco, colocando-se nas mãos de Jesus. Meu Deus e meu tudo. Meu Deus e meu tudo. Senhor Jesus, confiamos sob a vossa proteção nossa vida, nossa família, nosso trabalho, os que moram, convivem e trabalham conosco. Senhor, confiamos em vós e pedimos a vossa bênção. Abençoai a nós, nossa família. Abençoai os alimentos que vamos receber. O Senhor vos abençoe e vos guarde. O Senhor volva seu rosto para vós e vos dê a paz. O Senhor volte a sua face e tenha misericórdia de vós. O Senhor vos abençoe com todas as bênçãos celestes e terrestres, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos, queridas irmãs,
Que o Espírito Santo, fonte de paz, fonte de esperança e as bênçãos de Jesus permaneçam presentes em sua vida, na vida de sua família, ao longo deste dia. E nós dizemos com São Francisco, paz e bem. Que Deus abençoe, que Deus proteja e até amanhã, se Deus quiser.